O Oscar do Esporte Mineiro ganhou um novo palco na edição de 2016. O Mineirão, que está comemorando 50 anos, recebeu o troféu Tele Santana, a mais importante premiação do estado. O cenário não podia ser mais apropriado. O belo e imponente palco de grandes conquistas do futebol. Mas hoje, arquibancadas vazias, porque os olhos estavam voltados para o prêmio mais cobiçado da noite. Ainda dentro das comemorações dos 50 anos do estádio, o Mineirão foi o local escolhido para a entrega do troféu Tele Santana. E o Oscar do futebol mineiro também está em festa. São 15 anos premiando os melhores do esporte mineiro. Começa uma nova fase, né? Depois que o Mineirão foi inaugurado, tanto Atlético quanto Cruzeiro viveram momentos espetaculares aqui. Espero que o América viva também nessa nova fase na Série A. Eu acho que isso aqui vai coroar essa fase nova do Mineirão. Nós somos muito animados com a festa. Essa festa é muito especial para o Mineirão. Estamos comemorando 50 anos de estádio e agora com o lançamento da nova marca, voltando a ser Mineirão. Para nós é motivo de muita alegria, de muita satisfação. É um ano que nós vamos respirar muito o esporte e o futebol. Portanto, a TV Alterosa está de parabéns, é um evento mais do que consolidado. O evento já faz parte do calendário esportivo do nosso país, sempre cheio de muita elegância. Faz questão de prestigiar tanto os 50 anos do Mineirão como os 15 anos do troféu Tele Santana. Sempre uma festa muito bonita, tenho certeza que não vai ser diferente esse ano. Vendo aí prestigiar. Está muito honrado em mais uma vez participar dessa solenidade. Alterosa, junto com o Estado de Minas, programando e pegando os melhores de Minas, né? Acho que é importante você rever muitos amigos, muitos companheiros. Festa belíssima que homenageia o grande mestre Tele Santana. Nos enche de orgulho quando a gente pode premiar os melhores jogadores com uma grande história, que é a história de um grande desportista, o Tele Santana. A edição de hoje termina aqui. Vem aí o TV Verdade com Ricardo Carlini. Outras informações nos noticiários da tarde em todo o estado. Boa tarde para você e até amanhã.